Soares, muito boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. Nós estamos indo para o local onde a dona Tasmânia e também as crianças foram encontradas. Um local de difícil acesso aqui na região de Goianápolis. Nós estamos pegando a rodovia que vai para a BR-060, indo para esse riacho, né? Essa região onde elas estavam, próximas a um riacho, elas estavam numa cabana. Com exclusividade, nós vamos mostrar já já o local onde elas foram encontradas. A avó, ela estava muito debilitada, precisou ir para o hospital praticamente carregada, as meninas debilitadas, e nós conseguimos com exclusividade, então, com a Polícia Militar aqui de Goianápolis, nós estamos indo para o local onde elas estavam, onde foram resgatadas. Daqui a pouquinho, Lores, a gente vai voltar ao vivo desse local, então, onde elas estavam. Mostrar como é esse local, como elas estavam passando esses dias e noites. A gente sabe que essa região faz bastante frio à noite. Como que essas meninas estavam? Como que a avó estava? Por que que elas estavam nesse local? Nós vamos mostrar já... Leonardo Gonçalves, então, acompanhando... Com exclusividade, aqui nós estamos acompanhando, nesse momento, uma equipe da PM. Leonardo, agora, essa região é a mesma região onde estavam acontecendo as buscas ou fica meio distante? Ô, Luares, fica um pouco distante, mas se a gente observar bem, eu vou girar um pouquinho a câmera aqui, é uma região bem grande, ela não fica no quadrilátero em que eles procuraram, mas fica entre Anápolis e Goianápolis, portanto, fica na região, mas um pouco mais distante da igrejinha Vila São Vicente, aonde concentrava as buscas por avó e pelas meninas, Luares. Leonardo Gonçalves, a nossa equipe acompanhando, uma equipe da polícia, né, que está indo para o local, certamente agora para buscar algum vestígio, né, Léo? Luares, tudo vai ser periciado, inclusive o local lá deverá ser preservado para que seja feita o trabalho de investigação, né? Porque no local, Luares, essas pessoas passaram a noite lá, essas três mulheres passaram a noite lá, a avó e também as crianças. Foram 7 dias. Como que elas chegaram lá? Teve apoio de alguém? É o que a polícia vai descobrir. Olha só, a viatura está dando seta agora, nesse momento, nós vamos entrar numa estrada de chão para ir até o local em que elas foram encontradas aqui. É o Leonardo. Leonardo, né, o sinal está falhando de celular, mas você já vê a foto aí. Atenção, em primeira mão para você a foto do local, exato local, onde a dona Tasmânia e as duas netas foram encontradas. Uma cabaninha feita ali com galho, folha de coqueira, alguma coisa aí. Era o exato local onde elas estavam, aí nessa região. Olha aí, já é uma estrada onde os policiais entraram e o Leonardo está seguindo, né? Está falhando um pouquinho porque é sinal de celular, a transmissão, né? Mas enquanto a gente vê essa imagem, enquanto o Leonardo chega lá no local onde a dona Tasmânia teria sido encontrada. Olha aí, nós vamos acompanhando. Pode o Leonardo acompanhando, né? Daqui a pouco o Leonardo vai deixar. Olha aí, o Leonardo está chegando nesse local. É uma propriedade aí que está entrando. Os policiais entrando, a nossa equipe também vai acompanhar. Olha aí, ó, é o exato local onde ela estava. Ô Leonardo, agora dá para ter uma noção de quilômetros de Anápolis? Fica mais ou menos essa região aí? Nós perdemos o contato com o Leonardo.